mind. I just roll around town with a frown on the run. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run. Yeah, I'm sick of all my fake friends. Oi gente, pra quem não me conhece, meu nome é Malene, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um study vlog, que eu sei que vocês amam demais. E nesse study vlog eu vou dar algumas dicas pra vocês de como se organizar, se planejar quando estamos com matéria acumulada, né? Pra ver se consegue desacumular essas matérias e ficar em dia com a escola, a faculdade e essas coisinhas. Bom, esse dia era uma segunda-feira, eu já tinha começado a semana assim bem animada, bem motivada pra estudar e cumprir direitinho com minhas coisinhas da faculdade. Pra quem é novo aqui não sabe, eu curso Geologia na faculdade, eu comecei no ano passado. E aqui eu comecei a planejar meu dia com o Wise Day, que é um novo método de planejamento que eu tenho usado, né, ultimamente. Ele é do Caderno Studies, né, que é uma marca que eu sempre divulgo aqui pra vocês, porque eu uso demais os cadernos deles. E agora eles lançaram esse Wise Day. Eu ainda vou trazer um vídeo aqui no canal explicando com mais detalhes como ele funciona, mas é como se fosse uma agenda, né, que tem um tipo de planejamento diário que você usa para se organizar. Nela eu basicamente escrevo todas as minhas metas diárias, né, tarefas que eu quero cumprir e classifico essas tarefas de acordo com a prioridade e importância delas. E depois eu peguei o meu sticker book lá da loja Gravitando, que estamos com cupom de desconto durante esse mês, então aproveitem. E eu usei ele, né, para enfeitar as folhas do meu Wise Day, colar alguns stickers e deixar ele bem bonitinho. Depois disso, eu peguei o meu bloquinho to-do list, que é tipo uma checklist lá da Gravitando também. Eu juro pra vocês que eu tô apaixonada por esse bloquinho, eu amei demais. E cada folha vem várias, né, listinhas, assim, quadradinhos pra você ir marcando. E eu resolvi organizar neles, né, as matérias e tarefas acumuladas que eu tô da faculdade. Então eu escrevia, né, o nome da matéria e embaixo eu botava todas as coisas que eu ainda precisava fazer ou estudar. E depois também, para diferenciar as matérias, eu pintava elas com marca-texto e cada uma com uma cor diferente. Sempre que você tiver com matéria acumulada, é interessante, né, que você faça uma lista de tudo que você tem que estudar, porque daí tu tem um controle maior e quando tu tiver tempo livre é só tu dar uma olhada aí na tua listinha e ver qual matéria tu prefere estudar agora ou qual atividade tu prefere fazer. E aos poucos assim tu vai conseguindo desacumular. Eu esqueci de gravar, mas é que eu tava fazendo a capa pra um Reels que eu vou postar no meu Instagram. E agora eu vou enviar a foto que eu tirei disso, né? Eu gosto de usar esse site, que é o WeTransfer. Aqui tá a foto e eu vou enviar. Pronto, aí mais tarde eu vou fazer o post do Reels e usar esse como foto. Lá no meu Instagram de estudos eu postei um Reels dando dicas de 4 aplicativos muito legais pra quem tá se preparando pro Enem. E um desses aplicativos era o do cursinho online Explica E, que vocês estão vendo na tela agora. É um cursinho, assim, super completo, gente. Tem várias videoaulas muito boas, os professores são incríveis. Além de todo o planejamento que ele te ajuda a fazer, a saber quais matérias priorizar até o dia da prova. É muito legal. E com o meu cupom MALENA vocês ganham desconto, tá? Vou deixar o link aqui na descrição. Bom, depois de ter me planejado e organizado algumas coisinhas pro meu Instagram, eu peguei aqui o meu caderno Studies pra começar a fazer um trabalho de geologia ambiental, né, que eu precisava fazer nesse dia, sobre lixo radioativo, que tem até uma anotação, né, que eu peguei pra usar como consulta. Inclusive, gente, esse caderno é o caderno Malena, né, ele tem o meu nome, porque eu elaborei essa capa junto com a própria equipe da Studies e ela tá quase esgotando, então corram lá no site com o meu cupom Malena, vocês também ganham desconto. Sempre que tu for cumprindo com as coisinhas da tua lista, já vai marcando elas, porque isso vai te dar mais motivação a querer continuar cumprindo com essas coisas pra no final ter tudo bem marcadinho, bonitinho. Então ajuda bastante, é uma forma de te motivar a cumprir com todas as tuas obrigações.
Bom, gente, aqui pela tarde estava tendo a minha aula de sedimentologia e eu geralmente faço as anotações dessa aula no meu tablet porque o professor fala muito rápido e às vezes fica difícil de acompanhar e escrever no caderno. Então digitando fica mais fácil para mim. Eu gosto de usar o OneNote para fazer anotações porque ele organiza elas como se fosse um caderno virtual mesmo, acho que fica super organizado. E esse teclado que vocês estão me vendo usar, eu comprei ele só pro meu tablet, tem um mouse da mesma cor também. Tem um vídeo aqui no canal que eu falo com mais detalhes sobre eles, vou deixar o link aqui nos cards. Todas essas canetas que vocês estão me vendo usando, eu recebi da Stationery Pole, que é uma papelaria internacional com canetas muito bonitas, assim. Inclusive, essa preta também é deles, é da Sarasa, né? E tem um vídeo aqui no canal do Recebidos, onde eu abri a caixa mostrando todas as canetas e todos os materiais que eu ganhei deles. Vou deixar o link aqui nos cards pra vocês irem lá assistir também, porque, sério, eu fiquei apaixonada por cada material que eu recebi. Nesse momento da aula, o professor estava falando coisas que eu não precisava anotar. Então eu já aproveitei, né, o tempo para passar as anotações que eu tinha feito no tablet pro caderno. Assim eu perdia menos tempo, sabe? Porque ali o professor só estava falando sobre exemplos mesmo, eu não precisava ficar anotando exatamente tudo que ele estava falando. Gente, a terça-feira foi um dia muito complicado pra mim, eu não consegui gravar pra vocês. Mas estamos aqui na quarta-feira, continuando com o nosso objetivo de desacumular matérias. E como eu falei pra vocês, é um processo que vai aos poucos. Eu prefiro fazer um pouquinho cada dia do que pegar só um dia pra desacumular tudo, porque eu acho muito cansativo. E acredito que pra mim não vale a pena, mas se dá certo pra você, pode ir lá fazer. Aqui eu tinha acordado, né, e já comecei a organizar minhas coisas pra começar meus estudos. Então arrumei minha cama, escovei meus dentes, troquei de roupa, e aqui eu tô organizando a minha escrivaninha. Mais uma vez começando meu dia me planejando, tanto com o Wise Day quanto com o meu bloquinho tudo da Gravitando. E eu tenho usado ele pra organizar outras coisas também, porque esse design de listinha serve pra absolutamente tudo, sério, é perfeito. Careful, I'm falling apart. Maybe just stay. Ó, só pra vocês verem, do outro lado tá o meu planejamento da terça-feira, que eu não consegui gravar, mas eu fiz várias coisinhas também. Stay until I'm fine. It's never been until you feel like she got someone new. It's hard to deal. Minha rotina é intercalada por momentos de estudos e aulas da faculdade com momentos de produção de conteúdo pra internet. Quando eu canso de fazer um, eu começo a fazer outro, é mais ou menos isso. E aqui eu tava fazendo a capa pra um IGTV que eu postei lá no Instagram, falando sobre um simulado que vai rolar do Explicaê no dia 31/7 até o dia 8, né, de agosto. Então, ó, se vocês estão vendo esse vídeo a tempo, aproveitem pra fazer esse simulado. E continuando um momento do meu dia de produção de conteúdo pra internet, eu peguei aqui o meu tablet e abri o aplicativo Autodesk Sketchbook, porque pra deixar o post mais bonitinho que eu ia fazer lá pro meu Instagram sobre o meu cantinho de estudos, né? Então aqui vocês podem ver direitinho como que é esse processo de escrever, de fazer a letra. Eu basicamente faço essas mesmas coisas pras capas daqui dos meus vídeos do YouTube. Vocês sempre me perguntam, né, como eu faço as capas, é basicamente desse jeito também. E dá bastante trabalho, viu, gente? Não é fácil, não. Bom, depois de trabalhar um pouquinho, eu peguei aqui o meu computador e meu caderno Studies de novo pra eu estudar um pouco de paleontologia, né? A gente tá estudando sobre o tempo geológico agora. E também já peguei mais uma das minhas canetas, né, que eu ganhei da Stationery Pole, pra fazer anotações no meu caderno sobre o assunto. Nesse dia eu ia estudar sobre o pré-cambriano, tanto a teoria como também fazer algumas atividades, né, que a professora tinha pedido. E eu tô apaixonada em fazer títulos desse jeito, eu acho que fica super bonitinho. Com a brush pen eu faço a letra de forma mesmo, depois eu contorno com uma caneta preta e faço uma sombrinha, sério, fica muito fofo. Então,
Então, gente, eu confesso aqui pra vocês que nesse caso, fazer esse resumo foi uma certa perda de tempo no sentido de esse assunto do pré-cambriano ter muita coisa, assim, e talvez teria sido mais fácil fazer um mapa mental, né, só com os principais acontecimentos, com as principais palavras-chave, do que um resumo exatamente. Mas depois que eu me dei conta disso, eu deixei o resumo de lado pra fazer esse mapa mental. De qualquer forma, o resumo ficou bonitinho e, obviamente, eu aprendi sim fazendo ele, mas eu confesso pra vocês que às vezes não é uma das melhores opções do nosso estudo, porque de fato demanda bastante tempo. Eu geralmente prefiro fazer anotações durante a aula mesmo, ao invés de fazer resumo. E estudar esse assunto e fazer essa atividade também fazia parte, né, desse meu momento de desacúmulo de matéria, porque era uma coisa que eu deveria ter feito antes, digamos. E assim, eu peguei o meu momento da manhã, me dediquei pura e exclusivamente pra isso e deu super certo. E uma dica muito importante que eu dou pra vocês que estão nessa situação de acúmulo de matéria é vocês priorizarem as matérias e as atividades que estão sendo dadas agora. E você só vai estudar essas outras atividades acumuladas quando você tiver um tempo livre, porque se tu priorizar elas, você vai acumular o que a professora tá dando agora, vai virar uma bola de neve, vai ficar tudo acumulado e vai piorar mais ainda, além de dificultar o teu acompanhamento com a matéria. Depois de estudar um pouco a teoria, eu fiz essa questão que a professora tinha pedido lá no Google Classroom. Vou enviar agora. Esse daqui foi o resultado do resumo que eu fiz, sendo que aqui não tá todo o assunto, porque tinha muita coisa e eu depois achei que ia ser um pouco de perda de tempo ficar fazendo resumo. Então depois eu acho que eu vou fazer um mapa mental no computador pra resumir mais e ser mais rápido. E aqui eu fiz algumas anotações de informações importantes que estavam nessa atividade que eu fiz. Aí eu peguei uma folha do caderno Studies Mini e botei aqui pra complementar. Eu também imprimi essa carta, essa tabela, né, cronoestratigráfica internacional, pra eu estudar melhor sobre o tempo geológico, ficar um pouco mais claro nesses meus estudos da matéria de paleontologia. Eu achei super bonitinho, acho que eu até vou botar aqui no meu quadro de cortiça. Only music in my car is just the AC. And I hate it when we start just like my six speed. Know you're clutching hands and feet like how I switch gears. Only difference is I'm silent, you hold back tears. Until your hands face down, baby. It's not like the times that we shed. There's a tension in the air right now. Got your hands together, what you pray. Bom, gente, depois do almoço, geralmente eu pego esse tempinho pra descansar um pouco, pra ler ou pra conferir as redes sociais, mas agora eu tô querendo meio que focar mais esse tempo pra ler mesmo. Então, primeiro eu li um capítulo de O Mundo de Sofia. Eu tô com o objetivo de ler pelo menos um capítulo dele por dia. Os capítulos são curtinhos, então é bem fácil cumprir com esse objetivo. E depois eu leio um pouco do Sapiens, que é um livro que eu tô lendo no meu tablet. Eu não sei, geralmente eu só leio um livro por vez, mas eu tava muito afim de ler esses dois, eu resolvi começar a ler os dois. E eles são, assim, muito legais. É legal porque dá pra, de certa forma, associar, né, as diferentes coisas tratadas nesses dois livros. Então eu já li um capítulo do Mundo de Sofia e agora eu vou ler o Sapiens. Ah, e eu pretendo, né, fazer esse momento de leitura até as 3 horas, agora é quase 2, 15 para as 2, porque às 3 começa a minha aula de sedimentologia. E depois dessa aula eu vou sair com um amigo meu pra gente comer um hambúrguer. Agora foi. Oi, gente, eu tô indo comer um hambúrguer com um amigo. E é isso. Pra descontrair um pouco desse vlog, não ficar só estudos e estudos, porque a vida não é feita só de estudos. Oi, gente, estamos no gourmet burger. É isso aí, depois a gente mostra. Olha só a vista, gente, muito legal. Lenuque, pegando tudo lá fora. Uau! Olha só! E aí, a gente tava super perdida, né? Tava super sem sentido. Aí, a gente tinha conversado um dia. Gostei, um molhinho verde é bom.